é um brother nosso ali. Corrida pra mim só quando chegar no DF. Aqui eu só vou pro boteco, viu? Galera de futebol aí. Ah, já chegou. Olha o trem funcional lá atrás, não tem fazer lá. É, até marcado lá. É, tá marcado. Que eu achei que era do gritador, ó. Uma ideia. Na verdade, o gritador é nos fundos da Serra dos Matões, esse aqui é de frente para Pedro II. Lá é Pedro II? É, ó, lá é Pedro II, na torre lá. Que é coisa rápida, galera. Então eu volto aí.
Vamos nós. Bora, Temer. Agora nós que estamos em todos os lugares. Mirante da Santa, Serra dos Matões, fica aqui na Serra dos Matões, município de Pedro II, Piauí, galera. Olha o som de New Order. Olha a descida aí, como é que é, galera. Uhul! Meu primo tombou uma picape estrada aqui. Segundo ele, ela desceu ladeira abaixo aqui, capotou umas três vezes, desceu ladeira abaixo até comer todo o suporte do teto da picape. Olha o cara correndo daqui. Galera tá correndo aí. É. Mas não deu nada não, só prejuízo. Ó, a gente sai em frente a uma casa que tem uns pés de manga aqui, ó. Quanta gente caminhando? Muita gente. Ó, o outro corredor vermelho. Não tá primeiro lá também, não? Vem já tá, ó. Olha o tanto de gente nas ruas aqui. Fazendo caminhada. Muito mais. Acho que na volta o gritador ficou mais perto.